Agora a gente fala de um movimento que aconteceu ontem. Foi o seguinte: centenas de seguidores das religiões africanas participaram da caminhada dos terreiros que percorreu as principais ruas do centro do Recife. A caminhada marcou o início das comemorações pelo mês da consciência negra e pediu o fim do racismo e da intolerância religiosa. Se é para falar de preconceito, na frente da caminhada estava quem sabe bem o que é isso. Que tem deficiência sofre esse tipo de discriminação. E o Conselho Municipal das Pessoas com Deficiência luta em prol disso aí, junto com o AFRO também, onde a gente faz parte e lutamos pela igualdade racial. Essa foi a 10ª edição da Caminhada dos Terreiros. De acordo com os organizadores, mais de 35 mil pessoas participaram. Nossa religião, que está muito discriminada, estamos lutando para isso. É bom, é gostoso ver o nosso povo gritando por direitos, gritando que não quer o racismo, que não quer a intolerância religiosa, que adora Deus Olodumare, que respeita o sincretismo, que respeita São Jorge e que só quer que Ogum também seja respeitado. A caminhada saiu do Marco Zero, passou pela Marquês de Olinda, pela Ponte Maurício de Nassau, pela Praça da República, Rua do Sol, Avenida Guararapes, Avenida Dantas Barreto e terminou no Pátio do Carmo. Famílias, amigos, no asfalto e em trios elétricos. Desde pequenininha a gente leva para o terreiro, a gente leva para o barracão, a gente leva sempre na religião para poder já ir crescendo dentro dela, para quando tiver uma mocinha já dar seguimento na família, né? Participaram representantes de várias religiões, gente de várias partes do estado. Todas a região, não só a metropolitana, mas Caruaru, Pau d'Alho, São Lourenço. A gente conseguiu interiorizar a caminhada e trazer não só o povo de matriz africana, mas a sociedade pernambucana às ruas. Todos de branco, justamente contra o preconceito e discriminação. Depois da caminhada, teve uma roda de jurema no palco, montado no pátio de São Pedro.